Em um império passado, o suor lhe deixou e a marca da derrota ficou marcada na memória para a eternidade. Com o tempo obscuro tomado ao lugar, o sobrenatural habitou, perpetuando o mal ali. Trago a vocês Poço Negro. Fala pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês aqui de Ulisses Deadline. Hoje o vídeo tá um pouco diferente, espero que vocês curtam. E é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, hoje eu não vim com colete, tá? Então eu posicionei a lanterna aqui, a lanterna de peito tá no meu bolso, ok? Vou mostrar pra vocês aqui, ó, tá no meu bolso, tá? Então é por isso que quando eu andar, ela vai ter esse movimento aqui que vocês estão vendo, ok? Tá? O local aqui, pessoal, é um lugar todo aberto. E eu não tenho noção, eu sei que é mais ou menos por aqui, pelas indicações desse petroleiro aí, desse poço de petróleo muito antigo, onde foi desativado, ok? E muitas pessoas dizem ser assombrado aqui, pessoal. Tá, eu vou estar indo aqui, ó, seguindo esse caminho aqui. Ah, eu parei logo ali atrás com a Dark Side, certo? Eu olhando aqui, eu não consigo ver. Eles me disseram que tem parte de lajotas, tal, e é um poço, ok? Tá? Cara, o que que é isso? É muito perigoso, cobra aqui, tá, pessoal? Vou estar dando uma olhada nisso aqui, ó. Ok? Ah, não. Cara, você é louco. A visão da câmera, ela vai até um pouco longe. A visão da câmera vai longe, mas precisa de muita claridade aqui para ter um foco legal, tá? Eu já estou um pouco distante aqui da cerca, certo? A estrada está logo lá, ó. Ok? Certo, tem uma árvore enorme. E algumas árvores em volta. Eles fizeram um poço, pessoal, para extrair petróleo, certo? E não deu certo, acabaram fechando, tá? Cara, o lugar aqui é muito sinistro. Olhar também muito pro chão aqui, tá, pessoal? Deixa eu confirmar se a câmera tá focando aqui pra vocês, certo? Cara, tem uma árvore enorme ali, não sei se é ali. Uma
outra árvore bem enorme lá no fundo, tá? Passar esperto, vou passar bem esperto aqui nessas árvores aqui, pessoal. Porque nesse tipo de árvore aqui, ó, tá? Geralmente as cobras se enrolam e ficam assim, ó, paradas nesse lugar esperando o passarinho sentar pra ela dar o bote, certo? Então tem que ir bem esperto aqui com isso também, cara. Opa, opa, opa. Lanterna de testa aqui. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Opa, opa, opa. Cara, olha essa árvore, cara, que estranho. Opa! Bom, não vou dizer que não, tá? Dá sim um calafrio, até porque é um lugar recente e eu acabo tá tendo que sentir aqui o local, certo? Às vezes me disseram que é fácil estar avistando aqui. Bom, pessoal, o lugar é um lugar antigo, ok? Vou tentar mais um pouco pra cá, ó. Qualquer coisa, eu vou pra esse lado aqui. Opa, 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 opa. Cara, escuta, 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 escuta. Opa, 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 opa. Comecei a ter um sentimento aqui, pessoal. Ah, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. Tá enrugando aqui, ó. Tá? Cara. Que sentimento, pessoal. Cara, vocês não têm noção do sentimento aqui nesse lugar. Opa, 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 opa. Cara, que coisa esquisita aqui, pessoal.
Cara do céu, olha isso. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, cê é louco. Cara do céu, cê é louco. Cara, vocês têm noção? Cara, vocês têm noção disso, cara? Cadê aquele negócio? Cara, cê é louco, cadê aquilo? Cadê? Cara, é impressionante. Opa, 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 olha lá, olha lá. Olha lá, dá uma olhada naquilo. Dá uma olhada. Cara, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, impressionante. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Olha isso, cara. Cara, impressionante. Cê é louco, sumiu. Cê é louco. Cê é louco. Cara, impressionante, pessoal. É impressionante, tá? Cê é louco, cara, vocês não têm noção. Eu vou estar indo pra cá, ó. Se eu ver de novo isso aí, cê é louco. Aqui, aqui tem uma árvore aqui, ó. Ok? Talvez seja por aqui, tá? Opa, opa, opa. Ficar esperto no chão aqui, pessoal. Tá, mas foi impressionante. Cara, cê é louco. Uma lanterna de testa aqui que eu tive que sair correndo ali, ó, pra olhar. Cara, deixa eu ver se eu consigo focar a lua aqui pra vocês. Olha isso, olha isso. Cê é louco. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar seguindo esse caminho aqui, ó. Tá? Essa trilha. Ok? Pra ver se eu encontro. Porque eu sei que tá por aqui. Olha isso, ó. Já começa a aparecer vestígios aqui, ó, tá, ó. Olha isso, ó. Tem ferros aqui, eu não sei o que é isso. Então pode ser que eu esteja perto aqui, ó. Cara, tem um buraco enorme aqui, pessoal. Sei lá, deve ter sido uma represa, alguma coisa. Tá, é uma ribanceira enorme. Tá, eu vou continuar seguindo a trilha aqui. Tá, opa, opa, opa. E agora? Tem uma trilha aqui e a outra aqui. Eu vou por aqui. Uma novamente a lanterna de testa aqui.
Olha isso. Olha aqui, pessoal. Mais vestígios aqui, tá? Olha isso. Eu acredito que eu devo estar perto aqui. Opa. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, olha aqui, olha aqui, olha aqui. A informação que eles me passaram, ó. Parte de concreto, olha aí, ó. Ó. Olha isso, ó. Parte de concreto aqui, pessoal. Eu acredito que eu devo estar bem perto, tá? Eles me falaram mesmo sobre um lugar assim, ó, tá? Olha isso, ó. Concreto, certo? Com certeza tá por aqui. Outra, ó, tem outra plataforma aqui, ó. Outra plataforma gigante aqui nesse pasto, tá? Olha isso, ó. Olha isso, ó. Outra plataforma aqui, certo? Opa. Olha lá. Olha isso, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, ó. Eu vou estar me aproximando. Eu encontrei. Olha aí, ó. Cara, você é louco. Olha isso. Cara, tem muitos bichos aqui, pessoal. Eu encontrei, ó. Tá aqui. Tá, isso aqui, antigamente, muito tempo atrás, tá? Foi feito aqui um poço pra extrair... Escuta, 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 escuta. Pra extrair petróleo aqui, certo? E aqui nesse lugar aqui, pessoal, eles dizem, tá? Eu vou estar tirando a outra lanterna de bolso aqui, ó. Tá aqui, ela tá pegando fogo. Eu vou apagar só nesse momento aqui, ok? Pra mim poder estar pegando um cigarro aqui, tá? Tá no mesmo bolso. Tem muitos bichos voando aqui, pessoal, em volta de mim. Cara, impressionante. E eles dizem que esse lugar aqui é assombrado. Posicionando aqui a lanterna, a câmera novamente. E agora sim. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Existe um quadrado aqui bem grande, tá? Aqui. Que eu acredito que aqui era o poço, ok? Eu acredito não, aqui era o poço, certo? Olha isso, tá? Tem umas escritas ali, tem coisas escritas ali, pessoal. Poço. Cara, é complicado isso aqui. Mesmo assim, eu vou estar pisando aí. Cara, se isso aqui afundar, já era. Vou me aproximar aqui pra mostrar pra vocês. Ok? Apagando a lanterna aqui de peito. Deixar só isso aqui. Pra gente conseguir ler aqui. Certo, ó. Poço 2LA1SP Fiscal. Expedito Bom Sucesso. Paulípetros SP. Profundidade 4.416 cm. Enviciado 29/6/81. Concluído em 25/3/82. Perfuração. Perfuradora.
Sonda AGP1. Uma lanterna aqui, pessoal, para que pegue melhor aqui, a câmera pegue melhor. Deixa eu ver se essa aqui ajuda a isso. A isso. Cara, impressionante. Deixa eu afastar um pouco mais. Olha isso. Cara, vocês têm noção? Olha isso. 4.416 metros aqui. Cara, é muito profundo, tá? Pelo que eu sei, existe uma plataforma ali que limitou e eles assorearam aqui, tá? Porque é muito profundo. Cara, é impressionante, tá? Cara, você é louco. Cara, você é louco. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar pegando aqui o aparelho, o K2, certo? Tá aqui na minha mão, ok? Tá aqui o aparelho. Vou mostrar para vocês aqui. Eu vou estar ligando. O aparelho está ligado, certo? Calma aí que deu uma desfocada. O aparelho está ligado, tá? Estou com a lanterna aqui no bolso, correto? Deixa eu tentar posicionar melhor ela aqui para mim poder segurar o aparelho aqui na mão, tá? Cara, não tá marcando nada, pessoal. Não está marcando nada, certo? Vou ficar melhor aqui pra vocês, ok? Muitos acham que a câmera tem uma coisa que eu aperto o botão que ela desfoca. Bom, vou estar subindo aqui de novo. Vou estar subindo aqui nessa parte, tá? Vou deixar o aparelho aqui, ok? Deixa eu ver se eu consigo posicionar ele aqui. Aí, ele está posicionado. Ele está de lado assim. Pra conseguir parar aí, ok? Tá? Eu vou me afastar aqui. Escuta, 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 escuta. Bom, vou me afastar aqui, tá? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse lugar? Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento para mim. Existe algo aqui próximo que queira se manifestar aqui nesse momento? Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento. Olha isso, ele piscou, eu vi, eu não sei se a câmera pegou, ok, eu vi ele dando uma piscada, eu vou me aproximar um pouco mais, tá? Olha isso. Olha isso, olha isso, olha lá, olha isso, pessoal, dá uma olhada, olha, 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 cara, cara, impressionante. Eu vou estar apagando a minha lanterna aqui, ok? De testa. Vou apagar aqui a lanterna do peito, que tá no bolso. Cara, dá uma olhada nisso.
pegando o aparelho aqui, tá? Cara, impressionante. Olha, olha, cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Bombando no vermelho aqui, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Ó, eu vou abrir a mão aqui, tá? Pra vocês verem. Olha isso. Bombando no vermelho aqui. Cara, é impressionante. Eu vou estar me afastando aqui. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Cara, impressionante. Dá uma olhada nisso, cara. Impressionante. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e olha o aparelho. Olha o aparelho, cara. Impressionante, pessoal. Cara, cê é louco. É isso aí, eu vou estar finalizando aqui, tá? Cara, cê é louco. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco. Olha nisso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, impressionante. Olha isso. Olha isso. Cara do céu, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Minha lanterna já tá fraca aqui também. A lanterna de peito também. Cara, tá muito fraco as lanternas aqui, pessoal. Tá? Tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.